Tudo bem? Hoje eu vim aqui gravar um vídeo de slime com soro fisiológico. Os ingredientes vão ser reutilizados, vai ser cola, né? Tranquilo. Essa espuma aqui é caseira, que foi feita com água e shampoo e chacoalha bem que ela vai ficar assim. A gente vai reutilizar creme, soro, né? Talco e água boricada, normal. Soro fisiológico. É, soro fisiológico. Começando, a gente vai pegar a cola sua. A minha é tipo da Prit, né? Aqui. Vai colocar o quanto que você quer fazer de slime. Eu quero fazer um negocinho inteiro aqui. Assim, aí você vai colocar mais um pouquinho. Tá bom. Agora a gente vai pegar a espuma. Só a espuma? É, só a espuma. A gente vai pegar aqui um pouco da espuma. Tá aqui. Pode colocar bastante. Tá. Vou colocar bastante. Não água, só espuma. Aham, espuma. E ela vai ficar bem fluffy, por isso que eu tô colocando bastante. Só mais um pouquinho, chega. Pega mais um pouco. Mais um Pode pouquinho? pegar toda a espuma. Não? Tá bom, agora vai mexer. Agora eu vou... Deixa eu aqui. Agora a gente vai mexer a cola com a espuma. Eu tô achando que eu coloquei mais espuma do que cola, não sei. Acho que não. Não, é impressão. A gente mexe bem a cola com a espuma. Até ficar tipo uma cola mais cremosa. A gente tá ficando bem mais cremosa do que estava antes a cola. Olha isso, gente. Essa cola tá muito legal. Deu um amarelinho, mas não foi pra... Calma aí, gente, tá? Ela ficou bem cremosa agora, gente. É nesse ponto que a gente chegar, né, pai? A gente vai colocar agora, vou utilizar um pouquinho de corante, que é esse daqui. Eu vou colocar um canudinho. A gente pega aqui, coloca. Eu quero um azul bem, tipo, royal. Não royal, não. Eu quero um azul clarinho, né, gente? Só isso. Onde eu deixo isso, pai? Eu quero, tipo, um azul, né, bonitinho. Tipo um azul turquesa, gente. Será que eu consigo um azul céu, um azul turquesa? Vai ficar azul céu, gente, azul bebê, né? Olha que cor bonita, gente, azul bebê. É por causa da cola branca, aí eu coloco um pouquinho de azul. Vai ficar azul bebê, olha que lindo, gente. Tá bem cremosa. Olha cremoso. Olha isso, muito cremoso. Agora, o talco que você esqueceu de falar. mas talco no final? Então vai, usa um pouquinho do soro agora. Um pouquinho do creme, de soro. do creme. É, o creme antes. Ai, pega um paninho, deixa eu pegar um pedacinho de papel, gente. Limpei aqui minha mão. E agora a gente continua. Deixa eu pegar um pouquinho de pente que tava aqui. E vamos colocar um pouquinho de creme, quer dizer, né? Creme corporal. Corporal. Só pra dar um cheirinho. É só pra dar um cheirinho, não é obrigatório. Coloquei muito, gente. Nossa. Mais alto, só muito baixo. Só pra dar um cheirinho. Cadê ela? Mais alto. É um creme muito bom, gente. Ele é super bom pra colocar. Ó. E ele também dá uma textura gloss. Só um pouquinho. Só um pouquinho, porque eu joguei muito. Ó, assim. Agora a gente vai colocar um pouquinho do... Só um pouquinho. Soro fisiológico. É, só um pouquinho, gente. Tá bom. E aproveita agora e deixa o seu like se você não deixou no começo do vídeo, gente. Porque, né, dá trabalho fazer esse slime. Deixa eu colocar um pouquinho do soro. E um pouquinho da água boricada, tá? E é só ir mexendo. O segredo de ficar boa esse slime é mexer. Mexer, mexer, mexer. Talvez eu reutilize outra boricada, talvez. Tem que falar os coisas, né? E a gente vai mexendo, ó. Mexendo, mexendo, mexendo. É o segredo, né? Até tirar essas petalatinhas, né? É isso quando for. Agora a gente vai colocar um pouquinho de talco, né, pai? O talco que vai dar consistência. Vou colocar um pouquinho aqui, um pouquinho aqui, um pouquinho aqui. Nossa. Fechar. Tá mostrando, pai, talco? Isso. E deu uma engrossada na cola, né, pai? Talco que ajuda bem. E também dá um cheirinho bom na slime.
gente, ela tá bem cremosa. E tá um azul céu, gente. Esse é um azul tipo do céu. Vou colocar mais um pouquinho de talco. Tá no restinho esse talco, gente. Tá dando uma engrossada na cola, porque eu gosto de slime assim. Que é uma slime que eu esqueci o nome dela, que deixa uma cola mais grossa. E agora a gente vai colocar o que, né, pai? Vamos colocar... Um pouquinho mais do soro? O talco. Agora vamos colocar um pouco do Ariel. É, só um pouquinho pra dar um toque, né, pai? É o sabão líquido. Tem que ser o do Ariel. É, porque esse só... Eu não conheço essa marca que deixa a slime boa, né, gente? Qualquer coisa, vem aqui. E agora deixe seu like aqui no mundo aqui no canal, gente. Porque ajuda bastante a gente. E hoje não vai ter meta. Vocês vão dar like quanto vocês quiserem. Vou colocar bastante aqui, Não, é tudo isso. mas eu vou colocar aos poucos, gente. Muito. Vou colocar aos poucos, gente. Vai colocar. Esse Ariel também deixa um pouquinho mais do ponto, né, pai? Ó, aqui tá desgrudando. E depois a gente coloca um pouquinho de talco. Agora, pai, ainda tem aqui pra misturar. O Ariel dá um pouco do ponto. Vou jogar aqui. Esse slime vai ficar bem boa no final. Nossa, tô espirrando muito. Parece fumaça. Eu só vou pegar na mão quando desgrudar bem do pote, gente. Porque a última vez que eu fiz, eu não ela aqui. Eu tô desgrudando, mas ainda tá mole. Ainda tá, ó, tá mole se você pegar na sua mão. Vou jogar mais um pouco de talco. E vai jogando, vai ficando boa, gente. Você gasta algum pouco de produto demais? Gasta um pouco, mas a sua slime no final vai ficar muito boa. Eu vou colocar da outra mão assim. O talco com o Ariel que dá a consistência. Pai, eu acho melhor você gravar do outro lado, senão eu vou colocar a mão aqui e vai cobrir a slime. Deixa eu ver aqui. Gente, tá desgrudando. Eu acho que agora é só os centímetros. Ainda tá mole, mas eu ainda... Ó, gente, tá desgrudou bem agora. Porque eu ainda não vou colocar na mão. Com mais talco? Coloca mais um pouquinho, aí eu começo a colocar na mão. A última vez eu acho que eu vou colocar talco, gente. Tá bom. Eu acho que é a última vez que a gente vai colocar talco, hein? Desgrudou, gente. Desgrudou. Esse azul lindo. Vamos pegar na mão, né? A gente vai desgrudar aqui. Já tá ficando boa. Vai, coloca um pouquinho mais de talco. Calma aí, deixa eu colocar. Isso. Gente, tô achando... O segredo é o talco. O Ariel e o talco. E ficar mexendo bem, né, pai? É. Esse é o segredo da slime. Essa slime que a gente tá fazendo. Mas olha como que fica boa. Ó, gente, ela não tá grudando na minha mão. Tá muito boa. Se você quiser aquela grudentinha, você só não coloca tanto talco, né, pai? Ficou perfeito, hein? Também Faz achei. um clique aí. Um clique? Tá. Aí. Fazendo clique, a gente tá esticando. Olha isso. Olha o Bubble Pops. Bubble Pops. Gente, olha isso. Elas ficam muito boas. Deixe seu like. Se você ainda não deu, seu like, Inscreva no canal. e se inscreva no seu canal. Porque aí, quando a gente vai ter 1 milhão de inscritos, é surpresa que eu vou fazer, né, pai? Ó, gente, olha isto. Ela está muito boa. Então, repetindo os ingredientes que você vai ter que usar para ficar essa slime boa. Cola branca. Pode ser transparente, mas a gente usou a branca. O que era mesmo? Espuma de barbear caseira, com água e shampoo. Aí você bate assim, ó, pra fazer a espuminha. Ou você mexe um pouquinho com a colher, mas depois você bate. E usa só a espuma. Fazer o fluff. Essa slime ficou bem fluffy, gente. Ficou também gloss. Depois, um pouquinho de soro. Depois onde tá o soro? Aqui um pouquinho de soro. Um pouquinho de água boricada. Aí você coloca um pouquinho de Ariel. Soro fisiológico. Um pouquinho de Ariel. E o talco que faz o segredo da slime, gente.
E ela fica nessa consistência muito boa. Espero que vocês tenham gostado. Me deixe seu like, aperte no sininho, se inscreva aqui no canal. E tchau, tchau. Espero que vocês tenham gostado.